Oi, gente, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Como vocês viram aí, eu aproveitei a soneca do Miguel e do Misael para resolver algumas coisas. Eu já adiantei a janta, deixei o arroz pré-cozido, fiz um feijão, comecei a fazer uma salada de grão de bico, só não terminei porque só depois que eu fui ver que não tinha o restante dos ingredientes, mas já fiz a lista já para Maria Eduarda trazer para a gente terminar de fazer assim que ela voltar. Coloquei roupa para bater e arrumei o material escolar das crianças lá dentro do multiuso. Agora nós vamos fazer um bolo de laranja e eu vou tentar mostrar para vocês aqui a receita. Como vocês viram aqui, nós vamos ter ajudante hoje, que já tá fazendo uma bagunça. Mas eu acabei de pegar essa receita na internet, gente, então eu não sei como é que vai sair. Mas eu tô otimista porque é um bolo que eu vou fazer que vai, parte dele vai maisena, né, que é o amido de milho. Geralmente o bolo que vai amido de milho, ele fica bem fofinho, mas vamos ver. Aqui, ó, na bacia nós já colocamos uma xícara e meia de farinha de trigo e uma xícara e meia de maisena. Tem que peneirar, mas eu não peneirei porque eu tô com pressa, gente. E agora nós vamos colocar ali com os nossos ajudantes uma colher de fermento. Vamos colocar esse lá. Coloca mais um pouquinho. Isso aí. Aí aqui agora, ó, no liquidificador, eu coloquei ali uma xícara de açúcar. Coloca lá pra nós maridar os ovos. Ou melhor, coloca a laranja primeiro. Aí, na receita tá falando pra colocar uma laranja com casca média. Aí nós já lavamos, já tiramos as sementes também. Aí acrescenta 3 ovos e uma xícara de óleo. E nós vamos bater e depois misturar essa mistura aí lá na farinha de trigo e no amido de milho. Caiu? O que que caiu? A colher? Vou pegar. É? Força, Dudu! Força, Dudu! Força da peruca! Que isso, criatura? Força, Dudu! Força! Vem, Miguel! Vem! Tá bom, não? Não, pode mais. Não, você não queria fazer o bolo? Vai, vai passando. Certeza, é a primeira vez que eu faço, mãe. Galera, vai passando os lados pra poder desgrudar as farinhas. Miguel, você quer misturar aqui? No fundo. Você não queria fazer? Ai, não, Miguel, fala com essa colher, não. Misericórdia, Cristo. Janta de hoje, eu fiz arroz, feijão, alface, salada de grão de bico e o hambúrguer enriquecido. E o bolo que a Maria Eduarda fez ficou pronto, ó, ele ficou bonito. Vamos ver se ficou gostoso. Parece que tá gostoso também. E eu já fiz um outro também, que é esse daqui de farinha de trigo mesmo. Ó. Aí eu coloquei um pouco de toddy no meio dele, pra falar que é um bolo assim mesclado, né, com chocolate. Eu fiz 2 de uma vez, gente, porque um tem sido pouco aqui em casa. E pra não ter que fazer todos os dias, aí já fizemos 2 de uma vez e já aproveitamos também o forno. Eu já vou tirar um pedaço aqui
pro Miguel, que desde a hora que eu tirei esse daqui, ó, ele já tava lá namorando o bolo. Caiu? Cuidado, cuidado. Matheus, olha ele aí, por favor. Saúde. Põe a mão aí, não, que tá sujo. Oi. Saúde. Miguel. Põe a mão aí, não. Tá sujo. O gato caiu? Bom dia, gente. Como vocês viram, né? Eu já fui hoje ali na rua com as crianças. É, pra dar uma voltinha mesmo. Acabei de fazer o Misael dormir. E olha só o que acabou de chegar aqui em casa. Vou abrir aqui junto com vocês. Que é um Nozefrida que eu comprei ontem e já chegou hoje. É, isso aqui, eu vou ver aqui junto com vocês, né? Mais ou menos como é que é, como é que funciona. Porque eu já tinha visto na internet, mas assim, ao vivo, ter assim em mãos, nunca tive, é a primeira vez. Inclusive foi até o Marcos que falou pra eu comprar isso daqui, porque ele falou assim, com dois meninos pequenos em casa, é bom ter, né? Até porque esse negócio de gripe sempre tá vindo. Mas aqui, ó, vem com esse negócio aqui, ó, que eu imagino que é um estojo pra colocar ele dentro, né? Mas vou abrir aqui junto com vocês, ó. É tipo um estojinho. Acho que é pra colocar ele dentro, ó. O quê? Você quer ver? Então. E... ó. E o negócio é todo em inglês, parece. Abre, mamãe. Inglês, sei lá que língua que é esse. Abre, mamãe. Abre. Não pode quebrar não, tá? Eu tava vendo lá na... que eu comprei pelo Mercado Livre, né? Aí eu tava vendo lá na descrição do produto. Diz que é um produto importado, né? Então é por isso que eu imagino que seja tudo escrito em outra língua. Parece que é de qualidade o negócio, gente. Aqui, ó. Aqui você coloca no nariz do bebê. E aqui, ó, a gente suga, pelo que eu vi lá, né? E aqui já veio com o refil também, ó. Que é aqui, ó, não sei como é que funciona. Eu vou olhar aqui depois pra ver certinho, pra não correr o risco de estragar o trem antes de usar, né? Mas aqui, ó, dá aqui a tesoura pra mamãe. Tesoura não pode. É... aqui, ó. Aí tem essa esponjinha aqui, ó, que eu acho que é esse aqui que fala que é o refil. Não... esbarra aí. Tá. Aí aqui, peraí que eu vou te... Miguel quer ver, gente. Tá, mas não estraga não, hein? Aí vem com o refilzinho. Imagino que isso aqui já seja. E tem uma outra caixinha aqui. Eu imagino que tem que comprar depois, quando esse trem acabar aqui, o refil, né? É, isso mesmo, gente. Aqui, aí vem essa caixinha aqui dentro, ó. Aí aqui tá falando como é que faz, ó. Não, pode ficar aí não. Acho que eu nem vou... deixa eu abrir aqui pra mostrar pra vocês. Nem ia abrir, não. Mas é pra mostrar pra vocês. Aqui, ó. Ó. Aí vem com 24, eu acho. Pelo que eu li lá quando eu fui comprar, né? Isso aqui eu imagino que deva ser um brinde que vem. Não põe na boca não, meu filho. Brinde não, né? Que vem já aqui dentro, né? Isso aqui é... eu paguei por ele mesmo. É, deixa a mamãe guardar agora. Depois eu vou fazer o teste com o Misael e falo pra vocês
como é que foi, né? Se vai ser eficiente. Eu ia até comprar um negócio chamado, acho que é Nazoar, que é um negocinho próprio pra lavar o... como é que fala? É, não tem mais nada aí, então. Pra lavar o nariz, que é um negócio grande, é mais prático e melhor do que a seringa, mas na hora que eu fui olhar o preço, pra mim agora não dá, mas futuramente eu quero comprar. Agora já são quase 4 da tarde, gente. Misael acordou faz pouco tempo. Miguel também acordou agora. A Maria Eduarda tá lá na avó dela e o Matheus tá na escola. E eu aproveitei que agora tá um pouquinho mais tranquilo para vir responder uma pergunta que vocês sempre me fazem e um tipo de vídeo que vocês sempre me pedem para fazer também quando eu peço sugestão de vídeo, que é como que nós fazemos o nosso devocional, né? Hoje nós fizemos mais cedo, aí eu lembrei. Falei assim, vou falar disso nesse vlog, porque eu também não vi necessidade de fazer um vídeo só falando a respeito disso, porque nós fazemos de uma forma muito simples, né? E de uma forma que funciona aqui em casa também. Porque, segundo a minha experiência aí desses anos, né, não adianta a gente querer inventar moda porque não funciona. Então foram feitas aí várias adaptações e vou falar para vocês como nós temos feito atualmente. Pode ser que futuramente mude, se a gente sentir a necessidade. Mas nós já fizemos de várias formas, mas da forma que nós estamos fazendo agora é a forma que funciona melhor. Geralmente nós fazemos o devocional na parte da noite, que é quando todo mundo está em casa, né? Porque durante o dia é difícil um momento para todo mundo em casa, né? De manhã a Maria Eduarda tá na escola, ela acorda muito cedo, aí não teria como fazer antes, não teria que acordar os meninos muito cedo. Na parte ali do período do almoço, que é quando as crianças estão em casa, o período que a gente tem é curtinho, né? É a conta ali de almoçar e arrumar para ir para a escola. À tarde o Matheus não tá em casa, aí quando é depois das 6h30 que todo mundo tá em casa. Aí a gente vai jantar, organizar algumas coisas, aí a gente faz o devocional. É, porque aí é esse período que todo mundo tá em casa para dar para todo mundo participar. Só que hoje eu decidi fazer um pouco mais cedo, porque ontem ficou muito tarde pra gente fazer, aí tava todo mundo com sono e acabou que não rendeu da forma que eu gostaria. Então hoje eu decidi fazer o devocional com as crianças mais cedo. Aí depois, quando o Marcos chegar, a gente compartilha uma palavra ali rapidinho para todo mundo participar junto. Mas basicamente nós fazemos da seguinte forma, gente. Hoje, cada um, né, antes do devocional, faz uma oração. Então cada um que tá ali participando faz essa oração. E depois nós vamos ler, né, em conjunto, em voz alta, um capítulo da Bíblia. Aí a gente divide ali conforme o número de versículos que tem, cada um lê e depois a gente faz ali uma explicação. Se as crianças tiverem dúvidas, elas perguntam e nós vamos ali sanando as dúvidas que as crianças têm, conforme aquilo que Deus, né, trouxe ao nosso coração. E é dessa forma que nós temos feito. Guarda o macarrão lá, meu filho. Guarda lá. Eu já fiz, né, de várias formas, como eu falei pra vocês. Antes eu queria fazer uma coisa assim bem mais longa, mas tava ficando muito puxada, as crianças perdiam o interesse fácil. Antes eu queria que cada um lesse um capítulo, mas esse negócio aqui em casa não funciona. Então, pra aproveitar melhor e a gente conseguir absorver melhor, né, o que a gente tá lendo, a gente tem lido um capítulo por dia. E nós começamos, né, acho que foi no início desse ano, né, fazer todos os dias mesmo, com o Novo Testamento. Então nós pegamos lá de Mateus, atualmente eu acho que nós estamos em
Acho que é Filipenses, eu acho que nós estamos hoje. Não tenho certeza, mas depois ali eu quero até compartilhar com vocês um trechinho do nosso devocional. Eu compartilho com vocês. É, mas aí todos os dias nós lemos um capítulo. Teve dias já que a gente leu um de manhã e um à noite? Teve, mas geralmente é um por dia. Já tentei começar com as crianças pelo Antigo Testamento, não deu muito certo, então eu preferi começar com eles agora pelo Novo Testamento. Depois, quando a gente terminar o Novo, aí nós vamos passar lá para o Antigo para ler todo mundo junto. Mas é dessa forma que a gente faz. Não adianta a gente querer, né, como eu falei, inventar muita moda, porque acaba não dando certo. A gente tem que fazer algo que as crianças consigam também compreender e que todo mundo ali consiga aproveitar o que está sendo lido. Então é dessa forma que nós fazemos o nosso devocional aqui em casa. Se de repente tiver ficado alguma dúvida, vocês podem deixar aí nos comentários que eu volto aqui para responder vocês. Miguel tá aqui mexendo no armário. Eu vou tentar pegar a minha Bíblia, gente, para compartilhar com vocês hoje um trechinho do nosso devocional. Mas é muito importante, gente, nós compartilharmos, né, a palavra de Deus com os nossos filhos, porque isso vai fazer toda a diferença, e é desde pequeno que eles conseguem, né, aprender a palavra. Tem até uma parte lá na Bíblia, que eu não vou citar ela aqui agora, eu vou pegar ali e vou compartilhar com vocês, que fala a respeito sobre ensinar as crianças, mas eu vou pegar lá, peraí. Encontrei aqui a parte que eu queria compartilhar com vocês, gente, que tá lá em Deuteronômio 6, eu vou ler a partir do 4. Escute, Israel, o Senhor, nosso Deus, é o único Senhor. Portanto, ame o Senhor, seu Deus, de todo o teu coração, de toda a tua alma e com toda a tua força. Essas palavras que hoje lhe ordeno estarão no seu coração. Você as inculcará aos seus filhos e delas falará quando estiver sentado em sua casa, andando pelo caminho, ao deitar-se e ao levantar-se. Também deverá amarrá-las como sinal na sua mão e elas lhe serão por frontal entre os olhos, e você as escreverá nos umbrais de sua casa e nas suas portas. Então nós devemos falar a palavra do Senhor para os nossos filhos o tempo todo, fora o versículo, né, que também fala para a gente ensinar os nossos filhos nos caminhos do Senhor, para que quando eles crescer, né, eles não se desviem dele. E eu já queria aproveitar aqui para compartilhar com vocês um pedacinho do nosso devocional de hoje, né, que foi em Filipenses 4, a parte que eu quero compartilhar com vocês, aqui no 4, é tanta coisa interessante que fala aqui, gente, eu queria compartilhar tudo, mas eu vou compartilhar só um pedacinho hoje, que é lá no versículo, vou ler a partir do 10. Fiquei muito alegre no Senhor, porque agora, uma vez mais, renasceu o cuidado que vocês têm por mim. Na verdade, vocês já tinham esse cuidado antes, só que lhes faltava a oportunidade. Digo isso não porque esteja necessitado, porque aprendi a viver contente em toda e em qualquer situação. Sei o que é passar necessidade e sei também o que é ter em abundância. Aprendi o segredo de toda e qualquer circunstância, tanto de estar alimentado como de ter fome, tanto de ter em abundância como de passar necessidade. Tudo posso naquele que me fortalece. Essa é uma palavra, gente, muito forte, né? Se nós formos parar, né, para meditar. Porque a gente às vezes fala assim, ah, eu tudo posso naquele que me fortalece. Achando que nós vamos ter também de tudo, né? Aquilo que nós queremos, aquilo que nós desejamos, quando na verdade não é assim. Nós podemos todas as coisas naquele que nos fortalece, nós podemos passar pelas dificuldades, pelas aflições, não só no tempo bom, né? Mas no tempo ruim também. Em tudo Deus nos fortalece, em todos os momentos da nossa vida, Deus passa com a gente. Às vezes as coisas não vão ser da forma que nós gostaríamos que fosse, mas em todos os momentos, né? Deus está conosco. E Paulo é um grande exemplo disso, né, gente? Porque tem uma parte também que fala que a gente já tendo o que comer, né, o que vestir, nós já devemos estar contentes, né? Tudo dá graças a Deus. É porque essa é a vontade de Deus. Sim, todas as vezes nós esquecemos disso, né? Nós achamos que nós podemos todas as coisas só nas partes boas, né? Mas nas partes também difíceis também.
E só pra finalizar aqui, deixa eu compartilhar com vocês uma outra parte também, que falou muito comigo hoje, né? Porque eu venho andando um pouco ansiosa com certas coisas, mas Deus, na sua infinita bondade e misericórdia, falou comigo através desse versículo que a gente já conhece, mas às vezes parece que a gente esquece, né? Mas é aqui também no 4, no versículo 6. Não fiquem preocupados com coisa alguma, mas em tudo sejam conhecidos diante de Deus os pedidos de vocês, pela oração e pelas súplicas, com ações de graças. E a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará o coração e a mente de vocês em Cristo Jesus. Então nós não precisamos andar ansiosos nem preocupados com nada, mas nós temos hoje um Pai que ouve todas as nossas orações. Nós não devemos, né, orar como, né, última, como é que eu posso dizer? Última opção. E sim, a oração tem que ser a primeira. Se nós levarmos, né, a Deus todas as nossas preocupações, né, tudo aquilo que nós precisamos, que nós queremos, que nós sentimos, ter mesmo aquela intimidade com Deus, Ele vai trazer a paz necessária. Muitas das vezes nós vamos passar por tribulações, por angústias, mas o tempo todo Deus vai nos dar a paz dEle. Vou pegar o Misael aqui, gente, porque ele tá soluçando aqui. Mas é isso que eu queria, né, compartilhar com vocês hoje. E é dessa forma aí que nós fazemos, né, o nosso devocional. Às vezes, né, nós temos tanta coisa para fazer e falar assim, ah, mas eu não tenho tempo para isso. Mas se não for uma coisa que nós colocarmos como prioridade, gente, nós não vamos fazer mesmo. Isso tem que ser prioridade. Você não pode negociar isso no seu dia. Eu já deixo anotado já na agenda e é uma das coisas que eu tenho que fazer todos os dias, porque não é negociável. As coisas, né, são passageiras. O serviço de casa vai passar, vai ficar aí. O dinheiro, tudo vai ficar. Mas a alma dos nossos filhos, né, a nossa alma, elas são eternas. Então é com isso que nós devemos preocupar e é isso que nós devemos priorizar. Porque vai depender muito daquilo que nós ensinamos, né, para os nossos filhos. Vai refletir no que eles vão ser lá na frente, né? Então é isso aí. Às vezes eu me enrolo um pouco para falar, gente, mas eu acho que eu consegui falar o que eu gostaria. Hoje já é sábado, gente. Eu acabei de chegar do supermercado. Fui comprar algumas coisas para fazer almoço. E vou tentar mostrar para vocês eu fazendo o almoço hoje, que eu sei que vocês gostam. Mas antes, deixa eu mostrar para vocês o que foi que eu trouxe de lá. Comprei um pão salvado. Duas azeitonas dessa fatiada. Dois molhos de tomate. Um óleo, que daqui de casa tá acabando e eu quero fazer bolo. Comprei aqui o milho para fazer, ó. Peguei um coco, que eu quero fazer uma canjica. Até comprei aqui uma erva doce para fazer chá. Comprei dois biscoitos desse aqui, ó, um de maisena e o Maria. Trouxe tomate, que o Marcos até fez sacola ontem, ó, mas ele trouxe os tomates tudo verde. E eu quero para fazer uma carne moída agora, pro almoço. Aí eu comprei aqui carne moída, acho que deu 2,5 kg. Eu pedi para dividir, ó. Aí eu vou fazer uma pro almoço e outra, provavelmente, vou fazer um hambúrguer enriquecido, se eu tiver todas as coisas aqui em casa. Eu acho que eu tô lembrando aqui agora que não tem como é que fala? Aveia. Mas deixa eu começar a fazer o almoço aqui, que já tá tarde, gente. Eu vou começar fazendo o angu, que eu vou fazer uma polenta hoje. E o angu demora um pouquinho mais pra ficar pronto, né? Já que depois que ele começar a ferver aqui, tem que deixar ele cozinhar um pouquinho. Então eu vou começar por ele. Depois eu vou fazendo as outras coisas que são um pouco mais rápidas. Eu ia até medir aqui o fubá, mas eu vou no olhômetro mesmo, que a minha colher é furada. Eu vou colocar aqui uma quantidade que eu acho que dá certo, pra não ficar nem muito grosso, nem muito raro. Agora aqui, ó, que o angu já engrossou, que ele vai começar já a ferver, eu vou tampar e vou deixar ele cozinhando. Ignorem a tampa da minha panela. Mas eu vou passar aqui para essa parte de trás, ó, porque essa chama maior aqui é mais eficiente, aí eu fazendo as coisas nela, vai mais rápido, porque eu já tô atrasada já com o almoço. Aí eu vou deixar ele cozinhando aqui e vou adiantar as outras coisas. Eu vou começar a fazer agora
acho que é a carne. Eu já tô refogando o arroz, gente, que nesse meio tempo aí, o Misael acordou, aí eu fui dar mamar pra ele. Agora ele tá com o Marcos, né, porque hoje o Marcos tá de folga, aí ele tá me ajudando aqui. Eu já comecei já a refogar aqui o arroz e já vou fazer aqui também, ó, a carne. Piquei aqui uma cebola grande, vou dar uma fritadinha nela aqui, para depois acrescentar os outros ingredientes. Vou colocar aqui mais um pouquinho de óleo, que eu acho que o que eu coloquei é pouco para a quantidade de carne que eu vou fazer, que é pouco mais de 1 quilo. Me contem aí, gente, nos comentários, como é que vocês fazem a carne moída de vocês. Tô perguntando isso porque uma vez eu comecei, né, fazer um curso de fazer salgado, bolo, essas coisas. Porém, não continuei, né? Mas, enfim. Lá, o professor, que ele fez faculdade de gastronomia, ele falou assim que a carne moída, a gente só tempera ela depois que a gente refogou. Sabe, depois que a gente colocou na panela, deu aquela água, secou, aí começou a fritar. Só nesse ponto que ele falou que a gente tempera. Mas eu aprendi com a minha mãe fazer ela... temperada assim desde o início. Sabe quando você coloca ali a carne na panela? Aí já tempera já de uma vez. Me contem aí nos comentários se vocês temperam logo no início ou só depois, na hora que ela está quase pronta. Aí aqui agora, gente, ó, pra não demorar muito também, eu ia deixar fritar um pouco mais, mas aqui acho que já tá bom. Aí vai colocando as outras coisas aqui, vai fritando. Eu já vou acrescentar aqui o tempero. Esse tempero caseiro mesmo, de casa. Vou colocar aqui também um pouquinho de tempero baiano. Não vou colocar muito, porque tem pimenta, para não ficar assim ardido demais, né? Vou colocar aqui também, não sei se combina, mas vou colocar para fazer o teste. Mas eu acho que combina porque esses dias eu fiz uma carne moída com os legumes aqui, eu coloquei e ficou bom. Vou colocar aqui a páprica doce. Eu poderia colocar essa defumada, mas ela também tem pimenta. Então, para não ficar uma coisa assim muito forte, eu vou colocar dessa doce aqui, ó. Não vou colocar muito também, não. Acho que para essa quantidade de carne moída que eu tô fazendo, essa quantidade aqui dá. E vou colocar aqui agora a carne e depois eu acrescento salsa desidratada. Essa colher aqui não tá favorecendo muito, acho que vou pegar a que eu refoguei o arroz, que ela é mais fina. Essa daqui. Agora aqui eu vou dar uma mexidinha nela pra ir misturando a cebola. Né, e os temperos. E aqui eu vou fazer ela com molho de tomate. E eu tô precisando de comprar uma outra panela, gente, porque as panelas aqui de casa, mesmo eu tendo 2 jogos, tá ficando pouco. Principalmente essas panelas que são maiores, que às vezes eu tenho que fazer uma quantidade maior de comida, que eu faço arroz nessa grande. E de vez em quando eu faço carne, mas aí às vezes eu quero fazer uma verdura em quantidade maior, aí eu fico sem panela grande pra fazer. Tem panela suficiente, mas eu preciso de uma panela maior, sabe? Aí eu vou depois dar uma pesquisada pra comprar. Vou acrescentar aqui agora salsa desidratada. Essa quantidade aqui já tá bom. E aqui agora tem que ir mexendo, né? Pra ela não empelotar. Mas aí enquanto eu vou mexendo aqui, eu já vou picando já a abobrinha, que eu vou fazer também pro almoço sair mais rápido. Aí vou mexendo aqui e vou picando lá pra depois já refogar aqui já de uma vez já a abobrinha.
tá mostrando? Tá? Tá mostrando o quê? Azeitona. E azeitona também? Você vai mostrar a azeitona? Então mostra. Peraí, deixa a mamãe baixar aqui. Mostra então. Como é que é o nome disso aí? É azeitona. Fala assim, azeitona. Fala assim, essas são as compras da minha mamãe. Tem que estar escrito um aí? A carne aqui, gente, ó, eu já refoguei ela. Agora ela tá soltando aquela água. E eu vou deixar ela terminar de secar aqui para acrescentar o restante dos ingredientes. Enquanto isso, eu já tô fazendo aqui a abobrinha. Aqui, ó. Eu já piquei, coloquei aqui a cebola para fritar. E agora eu já vou refogar ela aqui, ó. Hoje eu vou fazer ela com ela pura mesmo. Eu aprendi a fazer uma abobrinha mais gostosa, gente, foi esses dias. Que eu não sou muito fã de abobrinha, não. Na verdade, hoje em dia até que eu como e gosto, mas depende muito da forma que faço. Da forma que eu fazia, gente, ficava sem sabor nenhum. Então eu não gostava. Aí eu aprendi a fazer o macarrão de abobrinha, que é muito bom também, que eu já ensinei aqui no canal também. E esses dias uma moça fez comida aqui em casa, e eu gostei do jeito que ela fez a abobrinha, aí eu fui replicar, deu certo. E agora eu tô fazendo só assim. Aqui, ó, eu coloquei um pouquinho de óleo, tô fritando a cebola, vou colocar aqui agora um pouquinho de corante, né, que é o conhecido também como o colorado. Aí aqui agora eu vou colocar tempero. Acho que essa quantidade aqui vai dar, pela quantidade de abobrinha que tem ali. Não sei se a minha abobrinha vai caber nessa panela. Eu tô fazendo três abobrinha pra não estragar, porque já tem uns dias já que ela tá aqui em casa. Aí eu piquei ela assim, ó, que eu gosto das coisas picadas mais pequenininhas, sabe? Aí aqui agora eu vou refogar ela. O quê? O quê? Tá pesado? Então guarda lá. Miguel tá com óleo aqui, gente, tá falando que tá pesado. Aí que acho que vai dar. Vai ficar, tem que mexer com mais cuidado. Mas dá pra refogar aqui. Aí que agora eu vou refogar ela. Ela vai começar a soltar aquela água também, né? Aí na hora que eu ver aqui que tá mais ou menos no ponto, eu já desligo ela aqui. Deixa eu aproveitar aqui e olhar essa carne, né? Pra não correr o risco de queimar. Ela já secou. A água aqui, gente, ó, eu vou dar uma fritadinha nela agora pra depois acrescentar o tomate. Eu vou fazer um molho mais caprichado, porque eu vou usar uma parte na polenta e a outra parte eu vou congelar. Aqui o meu angu já tá bom, eu já vou despejar ele aqui, ó, que aí depois eu vou colocar já o molho da carne moída por cima. Oi? É angu? Você gosta de angu? Gosta? Se você gosta, por que você não come? Hã? Pera aí, não tá pronto ainda não. Na hora que estiver pronto, mamãe dá, tá? Aqui agora eu não sei se eu espero, gente, pra despejar na hora que estiver pronto. Eu acho que eu vou já pra despejar na hora que tiver quase pronto. Eita, já tô sujando meu fogão. Aqui, ó, deixa eu trocar aqui as panelas de lugar, que aí eu vou mostrar pra vocês como é que eu vou fazer a carne. Aqui eu já dei uma fritadinha nela já. Eu vou colocar aqui agora o tomate que eu piquei. Eu vou colocar molho de tomate também desse de sachê, porque o tomate que eu tenho aqui é pouco. Aí esse tomate aqui é só pra ficar mais gostoso. Que eu acho que fica mais gostoso quando a gente coloca o tomate natural mesmo, sabe? Ele assim, puro. Eu faria ele só com um molho de tomate feito em casa mesmo, mas eu não tenho, o meu acabou.
E como eu não tenho tomate também suficiente pra fazer... Nossa, Deus, misericórdia. Tô jogando mais comida lá fora da panela do que dentro da panela. Aí aqui é só pra ficar mais gostoso mesmo. E eu vou até tirar a cebolinha da... Oi, meu filho. Vocês... Não, mas vocês não vão comer isso agora, não, senão você não almoça. Dá aqui pra mamãe. Mas o papai tá quase pronto. Já refoguei aqui o feijão. Deixa eu dar uma olhada aqui nessa abobrinha. Eu acho que ela já tá quase boa já. Tem mais uns 2 minutinhos que ela ficar aqui. Já dá pra desligar. Já vou já despejar esse angu aqui. Porque o molho também já tá quase pronto. Senão fica quente demais. Assim, mamãe, assim. É o quê? Cartinha? Não tem mais não, só tem essa. Já deu tempo já do tomate derreter aqui um pouquinho, gente. Eu vou colocar agora uma latinha de milho. Eu comprei essa lata de milho lá no supermercado hoje, gente, na promoção de R$2,69. Segundo eles, estava na promoção, né? Mas uma coisa que eu achei engraçado foi que a latinha de milho tava mais barata do que aquele... Sabe aquele sachêzinho que vem sem ser na lata? Ele tava... Tinha um lá que tava R$3,99. Tipo assim, dessa mesma marca. Só que era mais caro. Eu tava vendo, vinha a mesma quantidade. Eu só não entendi por que é mais caro. Já que, pela lógica, né? O outro deveria ser mais barato. Vou colocar aqui também azeitona. E aqui agora eu já vou colocar o molho de tomate. Eu acho que um vai ser pouco para essa quantidade de carne que eu coloquei aqui. Deixa eu ver aqui. Vou colocar aqui, dar uma misturada, mas eu acho que vai ser pouco. Eu vou acrescentar aqui também pimentão e cebolinha também, mas esses eu vou deixar para colocar por último. Porque senão eles derrete aqui também, né? É um só, vai ser pouco, gente, como eu imaginei. Vou ter que colocar 2. Aqui agora, que já tá praticamente pronto, eu vou colocar um pouco de pimentão. E vou colocar também um pouco de cebolinha. Eu vou aproveitar aqui, eu comprei. Eu vou colocar um pouco aqui também de cebolinha. Tá todo mundo aqui em casa é tremendo de fome, gente. Hoje o almoço saiu mais tarde. Mas já tá praticamente pronto aqui também. Eu só vou colocar agora esse molho aqui em cima do angu. E vou refogar a mostarda. E tá pronto o nosso almoço. Então esse aqui, ó, gente, é o resultado do nosso almoço de hoje. Arroz, feijão, a polenta, abobrinha e mostarda. Vou pedir para a Maria Eduarda fazer um suco agora de limão, essa limonada suíça, e nós já vamos almoçar. Segunda-feira, gente, voltando aqui para finalizar esse vídeo, mas antes tem algumas coisas que eu queria falar para vocês. Primeira delas é a respeito do bolo de laranja que nós fizemos. Não ficou bom, gente, mas nem porque o bolo em si não ficou bom. O problema foi que ele ficou amargo. Não sei o que é que nós arrumamos, se foi por causa da laranja, se foi algo que nós fizemos errado. Mas não ficou bom nessa parte. A gente até tentou comer, mas não rolou. A outra coisa, gente, é que eu testei e já usei o Nozerfrida várias vezes. E esse negócio é vida, gente. Pena que eu não comprei isso antes. Ajuda muito. Tem ajudado bastante. Principalmente porque o Misael, sempre que ele acorda, ele tá com o nariz, né, com secreção. E como ele ainda não consegue, né, assoar,
Esse negócio ajuda demais, gente. Então, super valeu o preço que eu paguei nele. Você quer uva? Espera aí só um pouquinho. A outra coisa que eu tava esquecendo, né, mas que eu queria falar pra vocês, é que as crianças já estão melhorando. O Miguel já não tá escorrendo muito o nariz mais, o negócio dele tá só a tosse ainda, de vez em quando. É, o xarope ajudou bastante. Misael não está 100% ainda, mas já está muito melhor em vista do que ele tava, né, nos primeiros dias. Agora, eu acredito que é questão de dias mesmo para ele ficar 100%, se Deus quiser. E agora eu vou procurar formas de aumentar a imunidade dessas crianças, né? Porque essa fase de frio, né, desse tempo aí, não tem muito o que se fazer, né, para não conseguir pegar, mas eu acho que dando esse uma reforçada na imunidade ajuda. E por último, gente, a última coisa que eu queria falar para vocês é sobre... Vocês lembram a palavra que eu compartilhei com vocês, né, a respeito do devocional? Ontem nós fomos no culto e era dia de primícia das crianças. É a primeira vez que eu vi primícias de crianças. E a palavra que foi falada lá, gente, só confirmou tudo que eu falei aqui pra vocês. Pena que, né, não teve como eu gravar. Mas foi de encontro a tudo que eu falei. E foi muito bom eu ouvir, gente, porque é uma coisa a gente tá falando, né? Outra coisa a gente tá ouvindo e sendo confirmação de uma outra pessoa falando conosco, né? No caso, a confirmação vindo da parte de Deus. E só faz, né, com que reforce ainda mais que a gente está no caminho certo. E mostra também onde é que a gente está errando e a gente pode melhorar, sabe? Foi falado lá, inclusive, a respeito do Miguel. Psiu. Espera aí, chama a internet de falar, aí você bate. É, a respeito do celular, vocês sabem que aqui em casa as crianças não têm acesso a celular. Hoje em dia também nós não assistimos mais televisão, a não ser que seja para estudo ou para ouvir música. E igual ela tava falando mesmo lá na igreja, eu acho assim, um absurdo, gente. Às vezes as mães, né, dão celular para as crianças ficarem assistindo dentro da igreja. É, isso é uma coisa que eu nunca concordei, né, nunca fiz, nunca farei. Isso aí eu posso dizer para vocês que nunca, porque é a falta de noção, acho que é uma falta de respeito também. É, mas ela tava até falando a respeito das crianças viciadas no telefone, que muitas das vezes as crianças ficam mexendo com o telefone, né, tendo acesso à internet sem a supervisão dos pais, e com isso acaba acontecendo muita coisa que não era para acontecer, as crianças tendo acesso muito cedo a coisa que nem era para ter, né? Então, só reforça aí que a gente tá no caminho certo pra gente continuar seguindo assim. E teve também algumas coisas que ela falou que a gente vê às vezes que a gente tá deixando a desejar e que a gente precisa de pegar um pouco mais firme, né? Mas é isso, gente, esse vlog ele já ficou enorme, mas eu espero que vocês tenham gostado. Não mexe aí, não mexe. Espero que vocês tenham gostado, né? Eu não sei se é todo mundo que vai assistir até o final, mas se você ficou até o final, coloca aí pra mim a hashtag devocional, pra eu saber que vocês assistiram até o final, tá bom? É, se tiver ficado alguma dúvida, gente, alguma coisa que vocês queiram falar, deixa aí embaixo nos comentários, interage aí comigo que eu volto aqui pra responder vocês. Não se esquece de avaliar o vídeo pra mim, se inscrever no canal se você ainda não é inscrito, compartilhar esse vídeo com as amigas e me seguir lá pelo meu Instagram. O link vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo pra vocês já irem direto pra lá. Por hoje é só, um super beijo e até o próximo vídeo.